A segunda prévia do carnaval em Santa Helena aconteceu na praça do bairro Morada Nova, levando uma multidão de foliões na prévia helenense. As atrações: DJ Sócrates. Pra cima! Banda 20 Comer. E Swing na Veia agitaram e contagiaram o público presente. Realizado pela Secretaria de Cultura e Prefeitura de Santa Helena, o evento foi sucesso total. Morada Nova hoje recebendo a prévia, a segunda prévia, e não está sendo diferente da primeira prévia de Queimadas. Hoje está aí em público muita gente e graças a Deus, tudo de bom. Só tenho que agradecer ao prefeito Zezildo Almeida pela segunda prévia sendo realizada no bairro de Morada Nova. Só lembrando, hein? A terceira prévia acontece no bairro Ponta da Areia, neste domingo.